E agora as notícias vindas lá do alto. Helena, o que temos por aí? Luiz, temos o período de chuva se aproximando, por isso a cidade de São Paulo se prepara, limpando córregos e galerias, fazendo a poda de árvores, mantendo bueiros e bocas de lobo limpos. E olha só, além dos 47 piscinões em atividade, monitorados em tempo real e mais 5 já em obras. E para ajudar a evitar alagamentos, a gente faz a nossa parte, colocando o lixo na rua sempre próximo ao horário da coleta.